Bom dia, pessoal, beleza? Meu nome é Bully, mecânico da ABC Pneus, Ilha do Governador, Rio de Janeiro. Fica localizada na Estrada do Galeão, número 1198. O vídeo de hoje, meus amigos, é esse bichinho aqui, ó, Sorrento, da Kia. Esse carro aqui, o cliente está reclamando que tá fazendo barulho na suspensão. E realmente dá para vocês verem aí ó, a situação do amortecedor. Muito barulho, pessoal. Bieleta do carro também tá muito destruída. Dá para vocês verem, ó, a bucha de balança também tá destruída. Se vocês olhar pela barra do estabilizador, dá para passar ali uma carreta ali por dentro. Então esse carro aqui, pessoal, deixaram acabar a suspensão todinha para depois fazer a manutenção. E aí, nada desse carro aqui aproveita na suspensão, pessoal. Olha o barulho que faz essa bieleta, ó. Ó. Não sei se dá para vocês ouvirem. Tá vendo, pessoal? Destruiu a bieleta. E olha para a bucha da barra do estabilizador. Desse lado, pessoal, vou mexer aqui na barra, ó. Vou balançar aqui a barra. Ó. Como tá isso? Olha a coifa da caixa de direção, pessoal, ó. Rasgou. Tá toda vez que eu tô gravando esse compressor arma. Rasgou, pessoal, que perdeu a lubrificação, ó. Então esse carro aqui, ó, olha lá, vazando, ó. Esse carro aqui tem que fazer toda a suspensão, não aproveita nada, ó. De amortecedor, a balança, coifa, borracha do estabilizador. Na traseira, os batentes da mola, conhecido também como batente de carroceria, ó, pessoal, ó. Tudo podre, ó. A bieleta também tá com folga, pessoal, ó, a traseira, tá? O amortecedor não tem vazamento, mas pô, vai trocar o dianteiro, não pode deixar esse amortecedor aqui, que ainda é original do veículo. O freio tá com 124 mil. Então, infelizmente, o carro deixou se acabar para fazer manutenção. Olha o pneu, pessoal. Vocês acham que essa correção aqui, porque isso aqui não é uma manutenção preventiva, é uma corretiva, deve gastar quanto aqui mais ou menos, pessoal? Ó, 4 pneus. Olha o estado do pneu. Batente de carroceria do lado direito. Os pneus dianteiros aqui também, ó. Só tem um pneu desse carro aqui que tá mais ou menos. Mas mesmo assim, ó, mais ou menos, pessoal. Então, esse é o vídeo de suspensão do Sorrento, que o cliente está reclamando que tem muito barulho, mas como estava concluindo, pessoal, infelizmente, né, deixaram chegar a esse ponto aqui. Tá vendo? Olha lá a situação da coifa. Olha lá. Coifa da bieleta. A pastilha ainda tem bastante pastilha. O disco tem uma rebabazinha, mas se for trocar o disco agora tem que trocar a pastilha. Agora é um baita de um veículo, tá, pessoal? Então eu peço aí, ó, que quem gostou, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixe seu comentário sobre quanto é que vai gastar nesse carro aqui, chuta mais ou menos aí quanto é que vai gastar. E que Papai do Céu derrame bênção no coração de cada um de vocês. Fui!